São Paulo, a retomada do turismo no pós-pandemia passa por uma união do moderno e do antigo numa das regiões mais famosas do país, a Avenida Paulista. O secretário de Turismo e Viagens, Vinícius Lumertz, visitou as instalações do complexo Cidade Matarazzo, que fica ao lado do maior centro econômico da América Latina. Se preparem para ver aqui algo que vai transformar a maneira de pensar projetos turísticos, projetos culturais, projetos de natureza. É uma visão transformadora o que nós encontramos aqui pela paixão de um empreendedor. O novo complexo turístico está instalado numa área de 30 mil metros quadrados e vai abrigar um hotel de luxo com mais de 200 suítes. As obras também contam com um grande centro cultural. Quando estiver tudo pronto em 2022, 10 milhões de pessoas vão circular todo ano na cidade de Matarazzo. E tem que chegar com uma ambição enorme do ponto turístico. Eu falo do turismo e das consequências do turismo para o comércio, para os artesãos, para a indústria local, para a comida, para a indústria criativa, para os museus. Se você tem essa ambição e se você tem esse respeito, vai ter bilhões de investimento que esse estado merece realmente para atrair essa nova indústria criativa, que é realmente o futuro. Um dos grandes desafios do projeto foi manter a história do lugar. As intervenções arquitetônicas contemporâneas precisaram ser erguidas em sintonia com as antigas construções do século XX. Aqui funcionava o antigo Hospital Matarazzo, uma maternidade e a Capela Santa Luzia, que teve toda a sua estrutura suspensa durante as obras para que ficasse intacta. A natureza também foi integrada ao projeto. O que me chama mais atenção é a hipótese de nós tentarmos repassar para os nossos prefeitos, para os nossos empreendedores nas regiões, para os nossos líderes, para que cada um entenda o que está acontecendo aqui, na frente, no que se vê e por trás, os seus significados. E que isso ajude a influenciar pessoas nesses vários pedaços das coisas que estão aqui.